Estás a ver o quê? Não me vais começar outra vez com a conversa do ginásio. Este gajo pesa para aí quê? 100 quilos, pá. E consegue ser mais rápido que tu. O problema são estas sapatilhas. Estas sapatilhas têm uma palmilha que me aquece o pé. Fica o pé que... Isto retrai a minha performance, Alex. Retrai a tua performance. Se fosse aqui o peido a safar a cena, meu. Pega lá. Não gastes tudo em pólvora, hã? O peido salvou o planeta Terra! Bum! Ei! Quem é que vai assumir o prejuízo?
Quem é que vai o quê, pá? Pagar o prejuízo. Olha lá, ó, Totó, tu não gostas da liberdade? Não gostas de poder andar com um cravinho ao peito? Não gostas de poder, como é que, poder cantar o, a Grândola Vila Morena? Hã? Não estou a perceber. Não estás a perceber? O que este jovem está a dizer é que hoje retiramos mais um criminoso das ruas para que você possa usufruir da palavra liberdade. E sim, para que as pessoas possam continuar a tomar uma meia de leite e um croissant na sua esplanada. Juizinho, hein? Juizinho. Ai, o caraças. Este é o Alex. E este aqui é o Cid. Não são polícias, não são criminosos e não são de confiar. Na verdade, o que eles fazem ninguém sabe. Hoje estão atrás de um traficante. Amanhã, de um marido infiel. Um cêntimo é um cêntimo e muitos fazem notas. Um dia, vigilantes. Noutro, detetives. Defendem a lei de manhã e à noite, cagam nela. Olá, Javier. Onde está o coche? Está ali. E agora? Estás acordado? Despacha-te. Cidálio! Cidálio! E ó, Sostro, levanta-te! Tu já viste as horas que chegaste ontem à noite? Viste? Isto é, chegar, dormir, comer e sair. Sabes que tens uma família, não sabes? A minha reforma não dá para tudo. Passas dias e dias fora de casa. Tu não andas a fazer coisas boas, meu menino. Chegas sempre a altas horas da madrugada. Não andas, não. E eu? Eu sou tua mãe. Fico para aqui sozinha. Minha mãe sente. É isso? Presente essas coisas. Tu não me enganas. Oh, filho, arranja um empregozinho. Arranjas uma moça jeitosa. De certeza que tens outra gaja. Eu só espero um dia não ter de te levar rissóis à prisão. Mas tu que estás a tentar deixar de fumar? Oh, pai, minha mãe, minha velhota, pá. Está-me a foder a cabeça de uma... A comer. Olá, pequenina. A comer. A minha mãe é muito má. Come a cabeça ao filho, já viste? Eu sabia que ela estava cá. Ah, problema, Cid. É que a Florinda quer netos. E a única coisa que levas para casa é ganza e mortalhas. Ah, está bem. Agora vou arranjar uma gaja. Pressão, queres ver? Tenho uma. Olha, até ando de fato treino ao domingo. Está bem, então, mas é que tu lês a Maria e preocupas com o aquecimento global. Não, mas olha, eu acho que está na altura de te preocupares. É o que é que tu queres fazer da tua vida, pô?
Pá, ó Alex, eu vou tirar a Rádio Renascença, meu. Já não aguento ouvir a Renascença todos os dias. Posso sintonizar outra? Posso chatear a cabeça à outra que era. Isso é que era. A professora da tua filha, que pantera! Peraí, deixa-me só falar com ela. Peraí. Oh! Ei! Oh! Então! Mete-te com outra gaja, pá. Tanta conversa, tens que arranjar uma gaja, Porque ele é o mal desta gaja? Qual é o problema? Porquê é que não pode ser esta gaja? Tu metes com a gaja, dás com os pés à gaja, a gaja fica a chorar em casa e depois eu não tenho sítio para deixar a miúda, pá. Tu achas que eu trato as gajas como mercadoria? Vamos agora mesmo falar da tua relação com as gajas. E vais-me dizer que és um gajo muito romântico. Que romântico é o... Ai, amo-te muito, quero ter filhos contigo. Não, isso não. Eu não vejo as coisas dessa forma. Eu tenho 35 anos, Alex. Já comi muito conedo. Mas nunca prometi a nenhuma delas que as levava ao altar. Nunca. Que eu respeito muito... Eu respeito as mulheres, sabes? Aquilo que eu procuro numa mulher... Ela também pode procurar em mim. Eu quero uma mulher... O que é que eu quero? Eu quero uma mulher... Ah, pá, que se cuide. Que seja bonita, que trate dela. Que trate da casa, claro, também. Que saiba cozinhar. Que seja boa mãe. Que seja boa na cama. Mas isso é o que tu queres. O problema é que elas querem coisas diferentes. Elas não querem ouvir. Pega esta vassoura. Vai ser feliz. Oh, Alex, deixa-te merdas. Olha, mete aí na tua listinha. Passar o ferro e sexo anal. E quem é que disse que não está na lista? Já sabia. Já sabia que ias reagir assim. Sabes porquê? Porque tu és um preconceituoso, já te conheço. Tens a cabecinha cheia de minhocas. Ah, ele quer uma gaja que quer levar no cu. Então não foi isso que acabaste de dizer? Oh, Alex, tu sabias... Ouve, estatística, não sejas ignorante. Tu sabias que em 1000 mulheres, só uma é que gosta de levar no cu. Espera, onde é que leste essa merda? No Facebook? 1000! Alex, são 1000! Imagina que tens 1000 ostras. Tens 1000 ostras. E dentro dessas 1000 ostras, tu vais abrir as ostras todas e só uma é que tem lá a pérolazinha. E a pérolazinha não é gosta de levar no cu. Não é isso. Não é gostar de levar no cu. É o que isso significa. O que isso significa? O que é que isso significa? Significa que ela é especial. É especial, é uma mulher que está disposta a explorar os limites, a ultrapassar os limites que a sociedade lhe põe na cabeça, que está aberta a novas experiências, que não transporta na cabeça minhoquinhas como tu, preconceitos. Espera. Então, pronto, vamos aqui organizar as coisas. Assim, olha, imagina então que tens uma mulher bonita, que se veste bem, boa dona de casa, boa na cama, pronto, olha, pacote completo. Mas que não gosto de ter lá a perla no cu. Olha, epá, assim não vale a pena. Então, diz não, lá! Não vale a pena. Eu tento explicar as coisas, tu vês sempre as coisas à tua maneira, para que é que eu estou aqui a falar? Ah, isso é tudo muito bonito, pá. Isso é tudo muito bonito, mas na verdade... Ah, quem é aqui? É o... Tô? Onde andas? Preciso falar contigo. Agora? Agora não dá. Vou ter agora uma reunião. Pode ser depois de jantar? Pode ser. Dois patos no parque. E vê lá se chegas a horas. Okay. Ninguém fica indiferente ao subcomissário Romeu. Porque não há polícia mais parecido com um ladrão do que ele. Sempre com medo que o telefone esteja sob escuta. Usa por isso palavras como dois patos, quando quer dizer 22. Se hoje é subcomissário, é porque ainda não chegou a diretor. Mas ele quer mais, muito mais. E não vai ser a lei que o vai impedir. Falta o quê? Dar beijocas rechonchudas na peidola dos juízes? Os cabrões vão dentro. Passado umas horas estão cá fora a roubar a jantar. Tu sabes a minha opinião em relação a isso. Olha, ainda ontem, indicações superiores. Mais uns carimbos na papelada e eu já não tenho polícias na rua. Eu tenho as secretárias com bigode. E agora com a merda dos cortes, é um pesadelo. Mas o que é que se passa? Qual é o assunto que queres falar comigo? Silva, tu és comissário. Eu sou subcomissário. Estás a ver? Subcomissário. É feio. Problema de fonética. Não gosto do sub. Incomoda-me o sub. Não quero mais ser sub.
Tu sabes que não sou eu que nomeio os cargos. Eu sei, mas eu preciso da tua ajuda para chamar a atenção da malta do andar lá de cima. E como é que eu posso fazer isso? Não sei. Só sei que o Romeu tem que aparecer nas notícias, nos telejornais. O Romeu tem que aparecer em grande. Para se lembrarem do Romeu. Sinceramente, não estou a ver como é que te posso ajudar. Não estás a ver? Tu não estás a ver porque não fechas os olhos e imaginas. Como eu, que já tenho os olhos fechados há muito tempo, Silva. Daquela vez que foste apanhado numa festa com putas e pó. Oh, nós já falámos sobre isso, pá. Foi um erro. Tu sabes que podes contar comigo. Mas aquilo que me estás a pedir é muito difícil, pá. Toda a gente pensa que eu sou uma lady. Mas na realidade eu sou uma puta. Pelo menos é como eu me sinto. Ele chega a casa, janta, dorme e vai trabalhar. E ele trabalha em quê? É advogado. Especialista em direito criminal. Advogado? Isso é pior que o demónio. É preciso ter em consideração que se ele é advogado, pode conhecer a gente na polícia. Ele conhece polícias, ladrões. Conhece a escumalha toda da sociedade. Eu estou com sede. Vocês querem tomar alguma coisa? Por acaso até tomava uma cerveja, obrigado. Eu, por acaso, era mais um chazinho. Com certeza. Olhe, e se me arranjar umas bolachinhas? Eu preciso de uma dica. Preciso de uma prisão sonante. Quero ter flash na cara. Microfones com chupas-chupas. Para ver se me tiram a merda do sub da frente. Mas se eu te ajudar a eliminar o sub, eu quero que o meu erro desapareça. Mas que desapareça de vez. É só isso que o Romeu precisa. E se deres ao Romeu o que é preciso, muitas crianças vão ficar felizes. Vou ver o que é que consigo fazer. E a tua filha, como é que está? Já deixou de ser lésbica? E o que é que a fez suspeitar que o seu marido andava a trair? Há muitos sinais. Demasiados até para estar aqui a enumerar. Mas o mais evidente é que ele deixou de me procurar. Quando diz deixou de me procurar, portanto está a referir-se a sexo. Pensei que tinha sido compreensível. Sabe, é que nós, na nossa profissão, nós lidamos com factos, não é? Portanto, quando diz ele deixou de me procurar, não é muito específico. Não me fode. Está melhor assim? Melhor. E está preparada para saber a verdade? Que verdade? Estou, amorzinho? Sim. Sim. E o teu dia também está a correr bem? Okidoki, não te preocupes. Eu entrego, eu deixo lá. Beijocas doces. Cabrão mentiroso. Como eu estava a dizer, algumas das nossas clientes não estão preparadas para a verdade. A verdade? Mas que verdade? Que eu tenho um par de cornos? Ah, não. Nós, quando dizemos a verdade, não estamos a referir-nos só à, vá lá, à quantidade de marfim que acha que tem na testa. Então estamos a falar de quê? Estamos a falar... Estamos a falar da mulher que se diz traída, não é? De conseguir excitar, de conseguir dominar o seu marido para o levar para a cama, não é? Eu digo isto porque, se reparar, a natureza, ela é quase como um manual de acasalamento, não é? Um manual que pode ser facilmente replicado no comportamento humano. Eu não estou a entender. Não leva mal. Pronto, é o meu colega, ele gosta muito destes comentários sobre os bichos da selva e... Por exemplo, os chimpanzés, não é? A fêmea consegue dominar o macho através de técnicas sexuais agressivas, não é? Que são muito... O meu marido é um cabrão de um traidor. E eu quero saber quem é a puta que eu ando a comer. Eu sabia que mais cedo ou mais tarde ias cair no meu saco. Canhão. Inspetor Canhão. A estrela mais brilhante da Polícia Judiciária.
O canhão não dorme, nem pestaneja. A lei é a lei e é para ser cumprida ao milímetro. Fizeste merda? Vais ter o canhão à perna, como um cão. Porque o canhão não desiste. Ele nunca desiste. Estes gajos das roupas, pá, inventam estas merdas todas bonitinhas e modernas e depois esquecem sempre que um gajo tem que mijar. Entra, senta-te. Hoje de manhã deitei mal ao salgado. Já soube, canhão. Excelente trabalho. Olha, porquê é que não tiras umas férias agora? Pegas na tua miúda e vais até Paris ver o rato Mickey. Romeu, eu estou aqui porque tenho uma suspeita. Suspeita? Qual suspeita? Parece que temos na cidade dois vigilantes. Sim? Meu comissário, não viu o Ferreira? Ferreira, não. Já não foi a primeira, nem a segunda, nem a terceira vez que os nossos homens foram chamados a uma ocorrência. Chegam lá e encontram o suspeito algemado. E como é que chegaste a essa conclusão que são vigilantes? Interrogando suspeitos. E testemunhas. Testemunhas que viram dois sujeitos a deter uma pessoa que, por acaso, ou não, até anda a ser procurado pela polícia. Algemam-no, saem do local e depois os nossos homens chegam lá e finalizam a detenção. O termo vigilantes, canhão, é um bocado puxado. A questão é que estes senhores parecem atuar numa área geográfica muito específica. Uma área onde tu és responsável. Oh, se alguém deixa um saco de lixo para trás, eu não me importo recolher o lixo. Isto é crime, Romeu. Oh, canhão, vamos ter calma. E se calhar foi algum gajo que tinha umas algemas lá para casa, para a farra com a mulher e queria se vingar do vizinho que deixou a televisão alta? Vamos fazer o seguinte, eu vou levar em conta as tuas preocupações e vou deixá-las aqui em cima destas. E se isto se voltar a repetir, podes contar com a minha ajuda. Olha, e golfinhos? Porquê é que não levas a tua miúda a nadar com golfinhos? Então não falha. Sube! Então sube. Eu não disse para vocês chegarem a hora. Calma, sube. Para que lado? Cidálio. Cid, Cid. O meu nome é Cid. O único Cid que eu conheço é cantor e gosta de bananas. O teu nome é Cidálio. Está a começar? O que é que se passa? O que é que se passa? Da próxima vez que eu vos pedia para apanhar um gajo, tentei não fazer tanta merda no meio de uma avenida. Correu mal. Se o Cid aqui tivesse agarrado o gajo num apartamento... Não foste tu que levaste com aquele piano em cima. Da próxima vez fazemos assim. É por vossa causa que eu já tenho o canhão à perna. E vocês conhecem o canhão. Eu posso muito bem com o canhão, está bem? Uma puta de uma carraça. Só larga quando já tem sangue no papo. E regalo com gasolina e chegar-lhe fogo, não adianta. Também já espetaram, também não funciona. Resultados. Eu quero é resultados. É a única coisa que me interessa. Nós até temos apresentado resultados. Deixar, já é o que vocês são. Nem sempre dá para fazer as cenas sem fazer barulho, não é? Tem que dar, já deu! Vocês sabem que na polícia é só papeladas e formalidades. E eu não tenho paciência para essa merda. Eu quero apanhar os gajos, e rápido! Eu não cheguei a ser o comissário a arrastar a pila mol pelas esquadras. Quero presos. E sem chiqueiro. Acho que o problema é que nos falta, tipo, uma motivação extra. Uhum. Queres o quê? Tu queres que te pague? É isso? Queres dinheiro? Não é dinheiro. São ajudas de custo. Eu na minha secretária tenho tanta, mas tanta merda vossa. Só aquele esquema que vocês têm de sacar dinheiro a gajos que andam a encornar as mulheres, só isso dava para vos meter dentro assim uma porrada de anos. É por isso que vocês não podem deixar o Romeu mal disposto. O Romeu vomita. Tudo. Motivação extra. Estamos há anos a ser ordenados para este gajo, pá.
farto desta merda, meu. Temos de tratar deste tipo. E sabes porque é que ouvimos esta pisada, não sabes? Sei. Sei. É por minha culpa, não é? A culpa é minha. Tu não corres, pá. Tu tens 35 anos e pareces um banhote com andarilho. O Alex, eu não sou nenhuma chita. Olha, tu não sabes utilizar uma arma. Tu não corres. Tu... Olha, lembras-te disto? Lembras-te disto? Tinhas que falar nessa merda outra vez. 5 segundos, pá. Foi por causa de 5 segundos que tu não entraste na polícia, pá. Pá, levanta a pedra da cama, meu. Vai correr, meu. Vai para o ginásio. Olha, não fui eu que fui expulso da polícia para andar a snifar pó. Eu, pelo menos, ainda entrei naquela merda. Olha, 5. Estás a ver? Ai, outra vez! Julio. Javier? Lo siento, não sabia que eras tu. Queria falar contigo. Deixa-me explicar. Deixa-me explicar, por favor. Onde está Enrique? Juro. Juro que não lo sé. Juro. Salió de Galicia. Não sei onde anda. Por que, Julio? Por que? De que hablas tú? De tu hermano? Não tenho nada que ver com isso. Nada, nada. No, no, no. Encontramos marcas recentes do pneu de Jeep. O que é que te parece? Uma descarga via barco, não? Arranja uma lista de todos os barcos que andaram aqui por essas coordenadas. E depois, aqui, o querido subcomissário que não tem culpa nenhuma tem que ir pedir desculpas. Silva? O que é que contas? Tenho novidades. Podes falar? Açúcar? Claro que gosto de açúcar. E bolos de arroz. Parece que vamos receber um alvo prioritário. O que é que estamos a falar? Não vais acreditar nisto, mas parece que vamos receber a visita de Xavier Cruz. Xavier Cruz? O traficante? Sim, o Xavier Cruz. O FBI enviou um alerta confidencial a avisar que pode passar por Portugal. Os gajos do FBI sabem lá dessas merdas. Eles nem sabem onde é que fica Portugal. A informação parece legítima. Aliás, amanhã chega a Portugal um agente do FBI, um tal Sam Fox. Oh, e o que é que o gajo vai encontrar aqui? Maçãs de presunto e um copo de tinto. Ah, bom, de qualquer modo, eu estou só a dar desta curiosidade. Eu sei. A PJ vai tomar conta do assunto. E... já recebeste aquilo que tinhas pedido? Sim. A família adorou. Eu logo vou pôr os putos a montar as estantes. Abraço. Ei, olha, tu lembras-te daqueles colares que eu te pedi para oferecer à minha mulher? Preciso disso. Amanhã o amorzinho faz anos. Eu não estou a perceber o motivo do champanhe. O motivo? Depois de andar meses atrás de ti, levar com 17 negras, eu acho que champanhe é pouco. 17 só? Tens a certeza? Não contando com aquela vez que tu me mandaste foder. Carinhosamente, claro. Eu não sou uma mulher fácil, tenho os meus motivos. Eu não te estou a criticar, mas olha, de qualquer maneira, se eu disser alguma coisa que tu não gostes,
Já percebeste que o champanhe é bom? Não o desperdices aqui. Aponta para aqui. Eu já te estou a tirar a pinta. Pinta? Então qual é a minha pinta? É a pinta dos gajos que dizem umas coisas engraçadas só para nos levarem para a cama. Então, e se eu te disser que não te quero levar para a cama? Acreditas? Não. Então pronto, temos o assunto resolvido. Para te esticar. Eu ainda tenho champanhe no copo. Boa noite. Creme de ervilhas em espuma de chouriço. Bom apetite. Obrigado. Olha, Pat. Eu estou exausta, mas adorei o jantar, obrigada. Olha, eu adorei a companhia. Estás atrasado? Parece... Ah, não. Sabes o que é? Quando o sol se põe, eu perco a noção do tempo, fico desnorteado. É, o sol. Pensei que tinhas ficado assim por minha causa. E quem é que disse que isto é um relógio? Isto se calhar não é um relógio. Se calhar, isto é uma bússola. Volta para sul. Boa noite. Boa noite. Já viste as horas, pá? Estou aqui, não estou? O gajo já chegou? O gajo já está lá dentro, pai, há uma hora, meu. Essa cena de teres que ir jantar à casa da Dona Florinda, meu. Tanto tempo. Oh, Alex, tu não sabes como é que são os gajos, como é que são os velhotes. É uma espinha, depois é o conduto, depois é a sobremesa, depois é o cafezinho. E eu aqui, fodidinho, à tua espera, meu. Pá. Morto na Galiza. Tu não queres que estas fotos andem por aí, pois não? Ah! Conhecido por El Zedo, é um dos mais famosos traficantes a atuar no México. Tommy. E a polícia suspeita que também ele tenha sido assassinado nos violentos ajustes de contas. Nada de meter a polícia nesta merda! Senão o país inteiro vai saber que tens uma pila japonesa. Tem no cadastro a morte de centenas de adversários pelas próprias. Tu vais ser meu! Vais ser meu! Para tentar controlar esta vaga. Segundo indicações da FBI, há um traficante de topo a caminho. Ou já está em território nacional. Eu tenho muitas dúvidas. Mas eles parece que não. É uma capa com papéis. E tem papéis lá dentro. Só se arranja isso fazendo uma mamada a alguém. Mas aqui o Romeu não mama. O Romeu não chupa. Tens aí tudo o que se sabe neste momento sobre o Xavier Cruz. E as ligações em Portugal e em Espanha. Nomes, moradas,
e até fotos da primeira comunhão. Amanhã chega a Portugal um agente especial do FBI. É um tipo que investiga e monitoriza as atividades deste gajo há vários anos. Chama-se Sam Foulkes. E o que é que aqui o Romeu pensou? Porque o Romeu pensa. O Romeu tem glóbulos brancos. Vamos mostrar ao cowboy que esta merda aqui não é uma província de Espanha. Quem é que da PJ vai receber o americano aqui, em Bacalhau Country? Amanhã vais buscar ao aeroporto. E canhão, se o LD do andar por estes lados, não tens outra alternativa. É deitar-lhe a luva. Os agentes especiais da Polícia Judiciária, Alexandre e Cidálio. É uma oportunidade única para a PJ. Margem de erro, zero. Excuse me, Sam Foulkes? Yes. You? Canhão. Nice to meet you. And this is Santos. Pleasure to meet you both. Only this bag? Yes, I always travel light, very light. I was expecting an American. Well, you see, I have a very large family. Something you don't really have to worry about. I am Sam Foulkes, FBI, with a K, though. Hi, Sam. Welcome to Portugal. Yes, welcome to Portugal, Sam. We have got sun and beautiful girls and bacalhau. That's good to know. Let me give you a traditional Portuguese hug. Oh, come well, on. That's... Ah, man, caralho, olha cá. Welcome to Portugal. So, first time in Portugal? Yes. Actually, I heard you have some great weather and very good food. We were surprised to get this report from FBI about Javier Cruz. Sorry, FBI? I didn't quite catch that one. FBI? You are Sam Foulkes, right? Oh, no. I'm Sam Hawks. Bom dia, meus senhores. Queria ver os registros das câmaras de segurança, por favor. So, let the hunt begin.
Vas ter que andar con moito ollo. Non te sacaronche na televisión. Los días de andarme con cuidado han quedado atrás, Rico. ¿Dónde está? Seguro non é. Con as informacións que teño, está aquí en Portugal. No Porto, seguro. Deberías estar seguro. Ese fillo de puta non matou a teu irmán. Sabe que un tempiño... Tic-tac, tic-tac. Esto solo más hay algo en todo esto que lo entiendo. ¿Por qué? ¿Por qué lo hizo? ¿Qué queres entender? É o dinheiro. Sempre é o dinheiro. Boa tarde, senhor. Vai deixar alguma coisa? Não, obrigado. ¿Y Oporto? ¿Por qué? É porque não. Como sea Santiago, é Andorra ou é o carallo bendito. Se fosse ele, uma cova era boa. Eu não posso estar buscando por aí, Rico. Tengo que estar seguro. Te damos as horas. Estou esperando só a confirmación. Toma. Xa te chamo eu. Non me gustaría tener que sustituir un traidor por outro, lo sabes, ¿no? Home. Sabes que podes contar comigo. Bueno. Podes. Esta é a miña oportunidade, meu. Sabes que estou preparado. Toma. Esta é a dirección que me pediches. Estou aquí para te ajudar, eh? Voy a estar muy pendiente. Voy a estar vigilando. Y recuerda una cosa. No hay nada, absolutamente nada en este mundo que me impida hacer lo que tengo que hacer. Y cuídate. Volte para trás. Deixa-me ver este homem na zona da alfândega. Para. Aproxima a imagem. Isto não é como aos filmes americanos. Não dá para aproximar muito. Santos, traz aqui o gajo que ia no carro connosco. Deixa ver o resto da chegada. Siga estes homens até a saída. Para, para. Volte para trás. Para aqui. Zuma os dois homens ali. Canhão, o sujeito desapareceu. O canhão gosta de peças. Gosta dos pequenos pedaços que depois revelam o puzzle. E se há coisa que o canhão tem, é paciência. Do outro lado, Alex e Sid têm o americano na mão, como um vitelo laçado por um cowboy. E agora? Agora está na altura de cortar uns bifes. Oh, Sul, está aqui o gajo, a Zero the Man, da Investigate. Sam? This is Romeo, our boss, and the boss of the Portuguese police. Hello, Sam, and welcome to Portugal. Nice to meet you, Romeo. Thank you. Please, sit down. Let's talk. Andor, dar comer os patos. I like this. Water. Rivers. It calms me down from the stress of my life. I need this. This is good for me. Yeah, this is a nice spot. Very nice. Just water. Oh, look, a deck. Yeah. All of this and full of water. Yeah, well, I need to know exactly how we're going to proceed from here on. Sam, we all know why you are here, but the Portuguese police wants to make sure what comes to Portugal stays in Portugal. Yes, of course, low profile at all times. Yeah, that's it. But when you say low profile, I will say invisible profile. What do you mean by invisible? What do I mean? Sam, where are you? I cannot see you. Where are you, Sam? This kind of invisible. I'm sorry, I'm not sure I follow. Please. Walk with me.
You don't know this, but your presence here is compromised. Christ, I just got here. Compromised how? Like in your country. We think that we have a snitch in our staff. Well, unfortunate, but it happens. I'm used to this thing. We don't want to take any risks. So for us, you don't exist. You are not here. Ramil, this little ruse is going to be a little difficult to hold up. We know that. That's why you cannot move around like a cop. You will move only with Alex and Sid. You're gonna act like a CIA agent, a spy. So contact no one and keep a total silence. And we will give you all the right info. I understand your concerns, but this is gonna hinder the investigation. My director should know about this. Oh, no problem. I have already warned him, so this problem is clear. And he's okay with this? Yes. If you don't mind, Romeo, I'm gonna run this by him anyway. Of course. Be my guest. It, appears I've lost my phone. Maybe it was stolen. Be careful. The Portuguese people is crazy about phones. We only have one fridge, but phones? Phones are never enough. And now I need one. Aqui o americano. Foda-se. O americano é pequenito. Até ele é da tua altura. My mother is saying that you are small as fuck, that you're small like me. Pois é. Oh. Hello, nice to meet you. I'm Sam. Ah, Florinda. Florinda. What am I supposed to repeat? Oh, okay. Florinda. Florinda. Isso! Epá, falas bem português, hein? Oh, my mother is saying that you speak Portuguese very well. Oh, well, thank you. Ah, nada. Olá. Eu já fiz o jantar há uma hora e tu nem sequer avisas. Oh, mãe, estava a trabalhar, atrasei. Chiu! Tu não falas assim para mim, hein? Eu não sou uma daquelas rameiras com quem tu estás acostumada a andar. Pronto, mãezinha, desculpa. Pronto, eu não falo mais assim, está bem? Vai pôr na mesa, está bem, mãezinha? Ah, vai lá. Vai, vamos, bora. Ah. This is your bed. I know it looks like a shit bed, but it's good, huh? This is good bed. This is good bed. When you lay down in the bed, you're going to see that she is very fluffy. Fuffy? Fuffy. It's very fluffy. It's a very good bed. Very good. Yeah, this is not a pretty sight. But, I'm willing to give it a shot. No, but it's good. This is the bed of my father. It's the bed of my father. This is the bed. My father, how do you say? At night. Oh, snored. He snored. My father snored very high, and my mother one day said, get out, get the fuck out of here, you mother. So he came here. And he slept in this bed. This is his bed. Very, very, very long years. Then one day he died. Oh, I'm sorry, he died? Yes, he died. In this bed. I really miss my beautiful father. Oh well. Jantar na mesa! Sim, mãe! Let's go. Come, good food. Come, come, come. Já te disse, apareceu-me um problema. Todos os dias uma desculpa. É que não há um dia em que chegues a casa a horas. Sabes muito bem que as coisas... Eu não quero saber, Alex. Vê lá os teus documentáriozinhos de animais e não me fodas a cabeça. Foi aqui, na população do Porto, no parque da cidade, que o violador de charme, como é conhecido, fez a sua vítima mais recente. Como sempre, avisou com a arma branca. E como sempre... deixou a sua bizarra assinatura neste crime ao levar uma peça de roupa interior da sua empresa. Com esta, é já a 13ª. A polícia espera. O macho alfa não conseguiu o que queria. Derrotado, volta para o seu grupo. Onde as leoas o esperam. Elas sabem bem o que ele queria. Acasalar com uma fêmea do grupo vizinho. Quando uma leoa entra no cio... o macho enfrenta até 4 dias de relações sexuais constantes, até 50 vezes por dia. Música.
¿Sientes el olor de la pólvora, Enrique? ¡El olor de la ira! Todo esto es un malentendido. La muerte de mi hermano no puede ser un malentendido, ¡hijo de puta! Déjame que te lo explique. Pero tienes suerte. No ha llegado tu puta hora. No fui yo que mató a tu hermano. Javier, escucha lo que te estoy diciendo. ¡No fui yo! ¡No fui yo! ¿Y tienes la certeza que él veio no avión? Está na lista de passageiros. Check-in confirmado e há registro de entrada de passaporte. Os gajos demoram a responder, mas eu vou reportar ao FBI. É, mas eu tenho a tua suspeita, Carlos, e esta é mais grave. Qual é? Acho que houve uma fuga de informação e tentaram desviar o americano da investigação. Isso é muito difícil de provar, Canhão. E sabes que andar aí de dedo apontado dentro desta casa não é bom para o negócio. Há uma coisa a ter em consideração. E que é grave. Eu sei. O americano pode ter sido desviado por elementos do cartel de Xavier. Exatamente. Eu vou lançar um alerta. E, Canhão, guarda o dedo na mão e concentra-te no tipo de aeroporto. Se o apanhares, já sabes quem é que desviou o americano. Oh! Vem ao guide. É, pá, até calma, bro. Mala, vem à mala. What the hell's going on here? What is this? The bag, give me the fucking bag. Ui, formação profissional. My bag, you want my bag? Yeah, throw it. Oh, come on, buddy, you don't want my bag. Give me the bag, man. All right. You want my bag? Yeah. All right, here, take it. Stop it. Stop what you're doing. Stop or I'll shoot you. Really? Come on, man. You don't have the balls to shoot me. Stop. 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 You'd better run. Sam. Calm down. Calm aí, caralho. No, relax. Take it easy, caralho. No. Get me handcuffs. Let's call this we in. We cannot do this, Sam. Put this asshole behind bars. We can't do this, Sam. We can't. The fuck are you kidding me? He shot at me. Sam, if we take him to the police,
It's fucked up, I know, but you take 1 week of paperwork, nothing happens. It's Portugal, we can't do shit, Sam. Boa tarde. Olá. Espanhol. Mexicano. Que área de México? Tampico. Podia chegar aqui, por favor? This will be our headquarters. I'm sorry, what do you mean? Our base. This shithole? Sam, we kind of do things differently here, okay? Yeah, I understand that, but I need a decent place to work. No, oh, Sam, bro, this is our place. Our place, it's a good place. It's a good place. No, it's not. It's a shithole. We need to keep a low profile, okay, Sam? The Portuguese police doesn't want to miss the chance of getting Javier. And this is how you expect to get him? In an empty fucking warehouse. Don't worry, okay? And trust us. Yeah? Okay? This is a fucking nightmare. Mm-hmm. See the good side. Here is no Wi-Fi. Como é que te chamas? Mande. Nombre. ¿Tienes documentos? Fernando. Fernando Gómez. Tengo mis documentos allá abajo. ¿Y en México es permitido fumar marihuana? Sí. No te preocupes. En Portugal también. Ahora, vender es que no. ¿Te importas que yo dé una vista de olhos? Claro. All right, we have reason to believe that as of now, Javier Cruz is in Portugal, headed for Galicia. Why Galicia? Well, because 3 months ago, Javier's baby brother was shot and killed in a place called Vila Cruzes in Galicia. Why? Well, we're not certain. What we do know is that Enrique and Julio were on scene on the day of the shooting. We suspect that things went sideways and these two were the gunmen. So, Javier is on a journey to get the killers of his brother. Exactly. It's an all-out manhunt, a vendetta. Vendetta. The Portuguese word is vingança. See, there's only one thing that could lead Javier to make a mistake, and that's money. Javier likes power, but he loves money. But apart from that, he's not your typical drug lord. He's different. Different how? You see, when you're a drug baron, you get the little people to clean up after you. You know, just say the word, and it's done. Problem solved. Not Javier. Javier likes to get up close and personal. Likes to get his hands dirty. So, he's a drug baron and a hitman? His nickname is El Dedo. Which dedo? This dedo? This? No. This one. And he points it right at the middle of your fucking forehead. But he doesn't kill you. Not right away, anyway. Why?
because he likes to watch you squirm. He wants you to constantly look over your shoulder as you walk down the street. He wants you afraid to go to sleep, counting every last second of your miserable life because you were marked to die. É por isto. Depois de o avisarmos tantas vezes, o nosso amigo Júlio Ruca com balásio nos cornos. Javier was born in Galicia, Spain. Troubled kid from a dysfunctional family. His life in crime started with petty theft, but quickly escalated to robbing banks. But one day, one of these bank robberies went horribly south, and he and his brother were forced to flee to Mexico, where he quickly made a name for himself. He established himself as a ruthless killer. This guy knows his way around Spain. And there, he has well-established connections till this day. So this is what we know. Javier connects directly to Enrique Pueblo, a major supplier in Spain. Now, on his level, two other guys show up on the scene in Galicia. Rico Morello, longtime friend of Javier's, and he has connections to Portugal, to this guy, Julio Roca, whom we believe to be the main supplier here. Now, this guy, in turn, has an associate and distributor. His name is Carlão Santos, a.k.a. Negro. Eu não tô acreditando no que eu tô vendo. O Mr. Itself. The Emperor. Javier Cruz em minha casa. Temos que falar. Não sabia lá que o gajo sabia andar tão bem à porrada. Eu não adivinho, não é? Pensa positivo. Amanhã vai nascer o sol, isto vai desaparecer tudo, vais estar com a cara outra vez novinha. Está aqui o que nós combinamos. Chegar ao escritório, almoçar com um cliente, num hotel, mas depois foi ter com um gajo ao bar. Um dia à noite, foi jantar com uma mulher. E aí nós pensávamos que tínhamos qualquer coisa, mas depois apareceu lá o marido dela. Tudo parecia normal, até que encontramos isto. Sacana de merda! E ele que me jurou que tinha deixado o vício do jogo? Mas não deixou. E está cheio de dívidas. É natural que não tenha cabeça para outras coisas, não é? Este homem é muito astuto. Sabe muito bem esconder aquilo que quer. Para mim, aqui há qualquer coisa que não está bem. Se há, não encontramos. Rebuscamos tudo. Fui ao fundo. Foi onde? Ao fundo? Eu quero mais flores. Ah, vamos nós outra vez. Estava combinado, não era eu vir parar a uma cama no hospital. Tu nem sacaste o computador ao gajo? Pois não. Porque levei na tromba como gente grande. E vai já dizendo ao Alex que eu quero o dobro das flores. E não me fodas! Fundo! Sabes uma coisa, ó Chico? Eu não devia dizer isto, mas ninguém gosta de ti. Ninguém gosta. Porquê que tu achas? Há aqui alguma visita? Está aqui. Deixa eu ver. Este senhor está cá, estava. Visitas! Visitas! Oh, ah, se calhar está aqui uma visita. Não, não está. Sabes porquê? Porque estão todos a cagar para ti. Olha, sabes o que é que tu devias fazer? Devias ir a Fátima, a pé, que é para ver se expulsas os demónios todos que tens na cabeça, para ver se pões isso a pensar direito. Pensa nessa merda. Thank you.
Que merda é essa, hein? Que porra de lugar é esse que vocês me trouxeram, o bando de filha da puta? Não é assim não, rapá. Vocês chegam na minha balada, praticamente, na minha casa, colocam um saco na minha cabeça, faz isso aqui comigo, não é assim não, tio. Eu sou empresário. Que porra vocês são? Vocês são polícia? Hã? Já ouviram falar em detenção ilegal? Ilegal? Ilegal é essa roupa que tu usas e isto tudo. Isto é que é ilegal. Isto devia ser ilegal. Isso é que devia ser ilegal, meu bando. Espera aí, bicho. Olá, meu... Posso. Posso, diz. Hey, is that my phone? Posso falar, is that posso. My phone? Diz. You speak English? Yeah. I speak English, motherfucker. Well, if you speak English, motherfucker, I'll understand you just fine. Então, e o que é que a minha panterinha está a fazer? A pintar a junho dos pés! Carlão Santos. King Negro, porra. Para início de conversa, meu nome é King Negro. Eu tô lembrando da tua cara de algum lugar, viu? What did he say? That his name is King Negro. Oh, a king. So we're in the presence of royalty. Right on, asshole. So, knee to your king. Well, I don't see a crown on your head, so... Yeah, but you can still kiss my ass. We just need to know a few things. You can start by knowing this. Fuck you and fuck you. Hey, sit down. Sit down! Hold sit down. Sit down, you fucking clown. All right, that's enough. Do you know Javier Cruz? Everybody knows Javier Cruz. He's a fucking rock star. Have you met him? Me? Javier Cruz, of course, in my dreams. Cut the bullshit. We know Javier Cruz is in Portugal. Onde é que o senhor vai? Ainda não teve alta. Maybe we just can let the word out that you are talking with us. Let me tell you one thing. Maybe it's the only thing that you don't know about me. Negro doesn't speak. Never. Ever. Everybody speaks. The easy or the hard way. Can I try the easy way? Are you sure this guy's a cop? Yeah. You sure? Wait a minute. What do you mean? Porque não sabe de nada. Parece que sabes muito sobre mim. Pois é, eu tenho esse defeito. Nunca me esqueço de uma cara. Tô aqui, ó, pensando. Lembrei de você. Hey. All right. That's enough. What the hell is going on here? English, please. Não confio na tua memória. Tens muito pó nessa cabeça. Só pode ser alucinação. Não digas mal do meu pó. Não faz isso não, que eu fico magoado. Até porque eu e tu sabemos que tu já o meteste muito nesse nariz. Alucinação? Pô, até me lembro que o senhor polícia aí foi expulso, não é isso? Hã? Levou um pé na bunda da corporação? Eu conheço teu passado, rapá. Sei quem tu é. Eu só não entendi até agora o que você tá fazendo com um gringo aqui. Mister, do you know this song? He ain't no cop, he ain't no cop. Nunca foi, nem nunca será. Hey! He ain't no... Sing this. Ow, shit! What the fuck are you doing? Are you insane? Ow! Thank you.
Hi, Sam. Aqui está. Enjoy. Eu conheço este rapaz. Ele já namorou uma amiga minha. Namorou? Ele é gay. Não é nada gay. Não é gay? De certeza absoluta. Não, pode ser. Se é gay, então ainda não saiu do armário. Não saiu do armário porque primeiro ainda tem que abrir a carta. Abrir o quê? A carta. Olha, uma noite inesquecível. How in the hell can you eat after what you just did? Survival. What? Yeah, survival, you know? Zebra eats the grass, lion fucks the zebra, that kind of stuff. What in the hell do lions and zebras have to do with this shit? Everything. You have your way of doing things, I have mine. I don't want to take the risk of someday have a gun pointed at my head, and then I realize, oh, I'm a zebra. You don't know what the fuck you are. I'm not a zebra. I'm like a coyote. I always call that swine that has some teeth coming out of his mouth. A boar? Why in the hell are we talking about wild pigs? They take no shit. They are some badass motherfuckers, you know. And you know what, Sam? I live for do or die. Simple as that. And also, the guy was black. Of course. No soul and a fucking racist. Explica-me lá isso da carta. A carta? Sim. A carta é um mecanismo. Funciona assim. Imagina, tu és gay. Tu no início não vais assumir. Tens vergonha dos teus pais, tens vergonha dos teus amigos podem pensar. A cena da sociedade. Por isso tu escondes. Só que um dia chegas a casa, abres a porta e está lá uma carta. Mas que tipo de carta? Isso não interessa. Ele sabe o que é que está na carta. Só ele a pode ver. E ela está lá, à espera dele, à espera que ela abra. Coisa estranha. E tu sabes o melhor? Ele pode ignorar a carta. Ele até pode rasgar a carta. Mas no dia seguinte, quando ele chegar a casa, ela está lá outra vez, à espera dele, intacta. Isso parece o Harry Potter. Mas diz lá, o que é que diz a carta? Não sei, é um livre trânsito, é uma autorização. Quando ele tiver coragem de abrir a carta, aí sim, aí ele já pode sair do armário. You know what? It's not even your fault. Society promotes this sort of shit. Look, man, I was joking, okay? Yeah, well, the devil's in the details. You see, racism hides in the little things. Little things? Yeah, little things, like... Take Minnie, for example. She's Mickey's girl, right? What? Minnie Mouse. She's Mickey Mouse's girl. Yeah, everybody knows that Mickey fucks Minnie. You see? These are the little things you learn when you're a kid. It's a mindset. Boy Mouse with girl Mouse. Men, women. Why not a duck with a mouse? Are you saying that Donald should eat Minnie pussy? There, that. This is a problem for you. You know, you're like a robot programmed by society. Society that lives with diversity but refuses to accept it. Yeah, I'm Robocop. Conta. Faz-me o que quiseres. Menos no cu. Oh. Ei, para, não quero.
Sei onde trabalhas, onde moras. Sei que a tua mulher é filha de gente com dinheiro. Eu e tu sabemos que andas a encornar. Por isso... Não vais querer perder a herança dos papás, pois não? O que queres? Vais enviar para esta morada? 1000 euros. Em notas. Ei! Todos os meses. Todos os meses? Epá, o gajo em poucos dias já conseguiu limpar os cabecilhas de Portugal e Espanha. E agora, o que é que tu achas? Achas que ele vai tentar o quê? Vai tentar fugir? Vai? Pode tentar fugir. Mas também pode tentar arranjar alguém aqui para substituí-los. Olha o barco, já o identificaram? Temos gente nossa a fazer perguntas. O que é que foi? Nada. Diz lá o que é que foi. Nada. As minhas merdas. Pá, isto de encontrar uma mulher que nos preencha a alma... É fodido, é? Quem o dizes? Mas o que é que foi? A gaja não tinha assim uma perla metida no... Pronto! Já cá faltava! Já cá faltava! Já te disse que não é isso que eu estou, não quero, não é isso. O assunto aqui é encontrar alguém que esteja disposta a quebrar barreiras, que esteja disposta a quebrar limites. Estás a perceber? Que vá um bocadinho para além. Voices damn near impossible to get a decent cup of coffee in this country. You guys like buckets of black water that you call coffee. Why anyone would consider that liquid tar you guys call an espresso good coffee is beyond me. That thing that you drink looks like my grandmother piss. Your grandmother's sick then. Movimento! We have a second car, right? Yes, of course. Sid. Call them up. Uh-huh. Chama os gajos, pá. Chama os gajos. Chama os gajos. K3. Está alguém a ouvir? Escuto. Daqui há uma linha de emergência nacional. Por favor, muda a frequência. Escuto. Ok. K3. Segue aquele carro. Roger, over. And out. Doesn't look right. This feels weird. Go, stop. Go back. The second car to follow him. Daqui a capa. The second car to. Chega o gajo. Chega o mesmo gajo que nós estamos a falar e. E amanhã vais ver. Over and out. Está a ocupar uma linha de emergência nacional. Por favor, muda a frequência imediatamente. What now? I don't know. Call it a hunch. Just tell our guys not to lose that car. Okay, não percam esse carro. Segue essa merda aí. Francos de foto com horror. Só for now. Pela última vez, muda a frequência imediatamente. Está a ocupar uma linha de emergência nacional. Alfa, Tango, Charlie, Rafa. Chupa-me. Muda de frequência. Bingo, there they are. J1 em movimento, águia a voar, over. Roger, J2 em movimento, Falcão Horizonte, over. Right, fall back a little bit, keep a safe distance. A banda já está na estrada. Agora é só testar os instrumentos. Bora lá! Foda-se, pá!
Já estou águia em fuga. Over. Já estou na via rápida. Águia a voar. Over. He's going right. Saiu, porta 23. He's gone right. Tá bem. Clássico, não falha. You're gonna lose him. Jato, estrada 38, águia em fuga. Over. Ô, águia, vai pro caralho! Siga! Nós atropelamos um gajo! Siga! Central, temos um homem atropelado. Solicite emergência médica. Repito, emergência médica. Why are you putting front of the car? Are you crazy or quê? Are you okay, man? Oh. Sam, you are bad investigate. Central, preciso de informação das câmaras de trânsito sobre o veículo de matrícula. Então, eu preciso de alguma coisa? Preciso. Preciso do carro. Dentro solo. Viatura localizada na saída 83 da via rápida na M41 a seguir para o norte. Ok, over. Ouviste? Estrada 41 norte. O que é para aqueles lados? Where in the fuck is the second unit? Did they track them? O que está passando lá, cara? Não passa nada. Continua lindona como sempre. A todas as unidades, o veículo foi detectado perto da antiga fábrica de sumos. Já sei onde é que ele está. Will someone, please, tell me what the fuck is going on? We find the criminals. We find them, caralho! Foda-se! Veículo localizado. 130 km na Tenemos un acuerdo. Genial. Sé que te voy a hacer ganar un montón de dinero. Me gusta. El dinero no hace ruido. Envíame el producto, yo haré el resto. Lo tendrás. Bueno, llegó la hora. Tenemos visitantes. Adiós, Javier. Adiós.
judiciário! Será que dessa vez é a polícia mesmo? Joelho, já! Caramba, calma. Vocês precisam de um curso de boas maneiras, viu, gente? A polícia de Portugal tá muito mal educada. É, eu sei que nós aqui somos os gajos muito grosseiros. Concordo. Inclusive, não há nada mais deselegante do que chegar atrasado. Hey! You're not gonna go anywhere, man. What do you mean I'm not going anywhere? Just look at you. Stay here. Hey! It's bullshit! Alex, esta merda de correr não é para mim. Um polícia que já foi e um polícia que nunca foi. Tens nada contra nós? Nada? Por isso? Vocês andaram a intrometer-se com uma investigação da Polícia Judiciária. E provas? Sabes o que é? Aquelas merdas que tens que levar ao juiz. Tens zero. Porte ilegal de arma, carjacking, sequestro. A lista é grande e bonita. Isto para não falar do vosso amigo Chico, aquele do aeroporto. Só não entendo o que é que leva dois rapazes tão simpáticos a andar atrás de um gajo como ele dedo. Somos assim. Somos uns gajos preocupados com a sociedade. Minha mãezinha educou o seu filho com os valores certos. Então a tua mãezinha não vai gostar de ir ver o filho à prisão? Ninguém precisa de ir para a prisão. Porque quando se está dentro, não se pode falar. Não se pode explicar certas coisas. Quem é que me diz que quem fala diz a verdade? É preciso ter um mínimo de confiança. Este é o problema. Eu não confio em ti.
Hey, yo, come on. Did you ask for someone who speaks English? Finally, yes. Yes, please, you gotta help me out here. O que é que ele está para ali a dizer? What do you want? What do you want? My name is Sam Foulkes. I'm an FBI agent and I'm in... Wait. You are what? I'm FBI. And I'm here investigating a drug dealer named Javier Cruz. Come on, Sam. Do you really expect me to believe that? O que é que ele quer dizer? Está a dizer que é a polícia. Listen. É um polícia que coleciona cuecas de gajas. What the fuck was that? You were caught in a stolen car with no ID, a gun, and a trunk full of rape evidences against you. Wait a minute. What? Rape? Are you shitting me? Yeah, rape. And now you're telling me that you're from the FBI. Yes! My name is Sam Foulkes. Just run it through the system, check it out, make a goddamn phone call, I'm begging you. And get me a goddamn doctor. Please. Hey. Fuck you. Por onde é que anda o vosso amigo Sam Foulkes? Eu também não sinto confiança nesta relação, por isso... não sei. Então, eu vou-te dizer aquilo que eu sei. Eu sei que tu arranjaste o teu amigo Chico para ir ao aeroporto fazer-se passar pelo americano. Eu sei que tu e o teu amigo andaram atrás de Xavier. Eu só não sei quem é que te contratou. Monopólio. Gosta de jogar Monopólio, inspetor? Nesse jogo... existe uma carta que nos safa da prisão. Tu ainda não entendeste que esta merda não é um jogo? Eu posso ajudar a investigação. Posso facilitar as coisas. Tenho nomes, tenho informações. Eu não preciso de ti para nada. Canhão, podes chegar aqui, por favor? Encontramos perto da fábrica o jeep que o Xavier estava a utilizar. Tivemos também a indicação de que o carro furtado na estação de serviço foi visto em direção à Espanha. Pensamos que seja o Xavier. Avisa as autoridades espanhosas e traz-me as gajas cá para dentro. Canhão, estão também desaparecidos dois agentes da Polícia Marítima. Inspetor, posso dar a carta? A carta? Qual carta? Xavier. Xavier! Não sabes o que é fazer toque-toque? Sei, Romeu. Mas prefiro fazer um aviso. Um aviso? Vou investigar todas as prisões feitas sob o teu comando. E quando digo todas, são mesmo todas. Mas por algum motivo? Acho que foram prisões encomendadas. A única coisa que eu encomendo são pizzas com pepperoni. Queijo extra. Prisões feitas por pessoas que não são polícias sob a tua ordem, a tua orientação. Acusações graves, Canhão. Tão graves que são uma pessoa com
irregularidades neurofisiológicas e psicopatológicas era capaz de as fazer. Tu és doente, canhão. Oh, meu comissário, não viu o Ferreira? Quem lança aves para ganhar o jogo, certeza que não está à espera de perder. Ou quem controla o inimigo ferido, não espera ser ele que possa morrer. No tabuleiro deste jogo, nem sempre quem respeita as regras ganha. E quando o jogo se aproxima do final, todos esperam que o xeque-mate seja feito por um rei, nunca por um peão. Quiero hacerte una pregunta. ¿Cuál? ¿Qué hice mal? ¿Por qué no me dijiste nada? ¿Por qué me dejaste aquí sola sin saber nada de ti? Esas son muchas preguntas. Y muchas noches sin dormir. Sin saber si estabas vivo o muerto. ¿Crees que no me importaba? Es lo que tenía que hacer, María. ¿Qué? ¿Dejarme atrás? No, dejarte vivir una vida digna. ¿Por qué no me dejaste elegir? ¿Elegir el qué? No hay nada para elegir, María. Nunca hubo nada para elegir, por el amor de Dios. ¿Qué vida tenía para ofrecerte? ¿Lo has pensado? ¿Qué te podía dar? Una vida siempre con miedo, siempre huyendo de todo. Esperando que la muerte estuviera en cualquier esquina, en cualquier instante. Esa es la vida que querías para ti. Porque esa es la única vida que podía darte. La decisión tenía que ser mía, porque yo no decidí amarte. María. Tu sabes o nome do barco? Não. Então estamos à procura do quê? Estamos à procura de um barco, e é isso que vamos procurar. ¿Qué pasa? Nada. Mi cabeza que imagina cosas. ¿Qué cosas? No importa. Venga, dime. Nada, es solo miedo. Al entrar me dio la impresión de que me estaban vigilando. ¿Qué viste exactamente? No te preocupes. Perdona, tío, perdona, coño, mil perdones. ¿Estás bien? Desculpa, desculpa. ¿Qué haces? Necesito conseguir un móvil. Tengo que irme, María. ¿Por qué? Estás demasiado débil. Si me quedo aquí, vas a tener muchos problemas. ¿Y qué si quiero tener problemas? Escúchame, María, esto no es un juego, por el amor de Dios. Tarde o temprano van a saber que estoy aquí. Van a venir a por mí, ¿entiendes? Estás muy débil, puedes empeorar. Eso es lo que menos me importa ahora.
Assim, sem mirar atrás. Te vas a volver a equivocar. Me vas a dejar otra vez. Hoy sí. Pero esta vez te juro que voy a volver a por ti. Tú eres lo mejor que me ha pasado en mi vida. I had a real shot at stopping Javier, and I blew it. Just stumbled on the wrong guys. But tell me, son, what's the story with Javier? You could say he's a thorn in my side. I lost a good friend and a partner because of him. He will not have the greatest memories of Portugal, but at least you came out of it alive. Yeah. Survived a hit and run, a broken shoulder, sprained ankle, multiple lacerations, and having the wool pulled over my eyes by two assholes in suits. Story to tell the grandkids. So what are you going to do about Javier? It's not our problem anymore, you know? But I'm sure the Spanish police will bring us the good news. Well, you take care. And if you get the chance, get him. Merda, andar à procura de barco sem saber o nome do barco tem nome, que é burrice. Não precisas procurar mais. E já encontraste o barco? Encontraste o barco do Popeye? É um barco branco que está ali atrás. Como é que tu sabes? Porque é o único barco desta marina que tem uma mancha de sangue. Necesito ayuda. Javier. A que nos pode ajudar. Desculpa, pero non podo. Vostede sabe o que é o amor. Civil.
Buenas noches. Documentación, por favor. Cálmate. Todo va a ir bien. ¡Guardia civil! ¡Guardia civil! ¡Guardia civil! Buenas noches. ¿Qué están haciendo por aquí? Vamos a visitar a casa de un amigo enfermo. Lamento molestarles, pero estamos buscando a una persona. Necesitamos registrar los coches. Por supuesto, lo entiendo. Tengo que salir del coche. Dios. No es necesario. Padre Antonio, seguro que no lo recuerda, pero usted bautizó a mi nieto, Juan. Ah, sí, claro. Está todo bien, puede seguir. Buenas noches. Muchas gracias. Foda-se, Alex, aqui não há nada, pá. Vamos embora, meu. Vou comprovar que não vem ninguém. Estamos cerca das catedrais. Sim. Vou ver como está Xavier. María, cálmate. Buenas noches, capitán. FBI, queríamos saber dónde está el Xavier. ¿Quién? El dedo. ¿Dónde está? No sé. Si lo supiera, tampoco te lo diría. Pendejos. No. ¿Reviste o gajo? Cariño, ponte de rodillas. De rodillas. No te preocupes. Ninguém te vai mexer em les penduriquelhos. Só vamos mesmo ver se tens aqui algo. Oh! Bingo! Una pistoleta! La pistoleta. Ya puedes salir. Gracias. Varia. Allí. O teu telemóvel tem GPS? Esta.
¿Qué más quieres? Quiero dejar de vivir con el odio. ¿El odio? ¿El odio a quién? ¿Te acuerdas, verdad? ¿No sientes remordimientos por lo que hiciste? No sé de qué estás hablando. Hablo de tu pasado, de tus crímenes. No estoy orgulloso de mis crímenes. Pero hay errores que no se pueden borrar. Un error tuyo hizo que mi vida dejase de tener sentido. ¿De qué estás hablando? ¿Recuerdas que hiciste un atraco a un banco hace 20 años? ¿Recuerdas que en ese atraco murieron dos personas? ¿Lo recuerdas? ¡Lo recuerdas! Sí, lo recuerdo, lo recuerdo. Eran mi esposa y mi hija. ¡Asesinaste a mi esposa y a mi hija! Lo siento. Lo siento. ¿Que lo sientes? Llevo 20 años esperando una explicación y tú me dices que lo sientes. ¿Qué les puedo decir? ¡Empieza a caminar! ¡Empieza a caminar ahora! ¿A dónde vamos? ¡Ahora! ¡Direita, Alex! ¡Direita! Creí que el odio se desvanecería en el tiempo. Que el tiempo me ayudaría a olvidar. Que Dios me ayudaría a perdonar. Pero cuando te vi... Ya te he pedido disculpas. No sé qué más puedo hacer. Nunca menosprecies el odio. Él espera atento. Hasta que un día... tu hermano entró en mi iglesia. Felipe, rezando en mi iglesia. Mi hermano. ¿Qué has hecho? Lo que tenía que hacer. Fuiste tú el que mató a mi hermano. Como tú mataste a mi hija. Sin remordimientos. Ten calma, Alex. Espera 20 minutos que o clássico vai já ao sítio. No es irónico que un hombre que se vengó tantas veces sufra él mismo una venganza. ¿Cómo sabías que iba a volver? El amor. El amor es lo que nos hace cometer errores. Y yo sabía que la mujer a la que amabas estaba aquí. ¿Por qué tuviste que matar a María? Ella no tenía ninguna culpa de mis errores. Daños colaterales. Como lo fueron también mi mujer y mi hija. Está amaneciendo. Y para mí también empieza una nueva vida. Es Silva. Olha, vais para ali? Encontramos aqui dentro de 10 minutos. Claro, claro, está certo. E depois, se eu encontrar o gajo, chamo-lhe nomes. Cedinho, já... Ai, corrica... Oh, não, estou em Espanha. Estou em Espanha, terra de nuestros hermanos. Não, olha, estou numa praia... belíssima, muito, muito belíssima, mas está um gris do pior.
Tu apostas na caminha, não é? Tu estás na caminha, estás com aquela camisinha. E as cuecas? Com cuecas é que estás? Aposto que estás com aquelas... Estás sem cuecas! Ai, sua malandra! Tô! Tem GPS entre a telemóvel? Tem GPS? Parasse brincar aos mortos-vivos e fizesse fazer o teu trabalho? Buenos dias, inspetor. Alguma coisa a declarar? Há umas lambaredes para os miúdos. Parece que vou ter que confiscar o produto que está ali na mão. É o sinal dos tempos. Já não se pode confiar nos caramelos que vêm de Espanha. Podemos seguir? Claro. A pé. O quê? Este carro está apreendido. Mas, inspetor, o combinado... Dois minutos para desaparecerem da minha frente, ok? Nem todas as jogadas correm como planeado. Nem todas as táticas garantem os melhores resultados. E quando enfrentamos a nossa própria derrota, tal não significa que a toalha vá ao chão. De certo, surgirá uma nova oportunidade para fazer melhor. Ou pior. E quando mais uma vez os dados rolarem na mesa, terás sorte? Ou vais penar. Por isso, nada como andar de olho bem aberto. Nunca se sabe o que a próxima partida nos traz. Inspetor, como é que se sente depois de capturar um homem mais procurado do planeta? Preparado para capturar o próximo. Ainda dizem, pá. Não há finais felizes. Não se preocupe com o desfile anterior. Não
É fácil falar.